Aqui um unboxing ESP32 LoRa. Acabou de chegar do Correios. Com 32 dias úteis. Heltec. Não é mais nada. Só achei estranho a antena, não foi essa antena que eu pedi. Mas tudo bem, né? No problem. Aqui a antena. Aqui os pinos, barramento e adesivo para colocar, para identificar os terminais. Muito bom. E o legal é a caixinha, para organizar, vale cada centavo.